Good evening. My name is Patricia from Brazilian Nights. Thank you for coming out, supporting us one more year. Califórnia, que a 7magazine.com veio conferir o 16º Brazilian Summer Festival. A gente já viu samba axé, capoeira, a bossa nova de Marco Ariel e agora a gente espera a grande atração da noite, o samba de Diogo Nogueira, para vocês. Brazilian Festival. Diogo Nogueira! Thank you so much. Que o bom tempo há de vir. Tanta falta no meu mundo, vou me perguntar. Está faltando um amor de mim. E é você, amor. Eu me disse do pé, escuto o som do tantã. Tem samba até de manhã. É curar o desamor e a tristeza a cantar. Você que nunca sambou, se lembra quem me samba. Samba é virar, samba não quer parar. Não é louco, samba é muita mulher. Deixa tudo no lugar. Você que nunca sambou, se liga que é de samba. É ver o meu povo cantar, é ver o meu samba é assim. E é muito bom estar aqui, trazendo alegria para a comunidade brasileira, né? Foi a primeira vez que eu faço um show assim com a minha banda. E eu fico muito feliz de ver essa alegria, de ver o povo sambando, curtindo, vendo a nossa cultura, vendo a cultura brasileira, né? Em outro país. Obrigado a vocês da 7magazine.com. Um beijo muito grande para todos vocês. É isso. Beijo exclusivo para vocês.